que foi? Dá um pulinho aonde? Onde você vai toda arrumada? Ah, mas assim, nesse tempo? Chuvoso assim? Nem 8 horas é ainda, se é isso aí. Você não tinha marcado de ficar hoje em casa? Não tem como marcar para outro dia. Entendi. Pô, mas nesse tempo assim, cara. Peraí, eu vou lá contigo. Ai, como não precisa? Ah, cadê ela? Tá bom. Qualquer coisa você me liga. Acho que já tá bom assim já a temperatura. Acho que assim já tá bom. Cadê o pão de mel que ela gosta? Esse cachorro tá latindo por causa de aqui. Pra acordar a garota, viu? Ai, ai. Esse cachorro tá latindo por causa de aqui, cara. Filha da. Desce, desce, desce. Desce. Não. Você não fez isso, Maria Sofia. Você não baralhou. Cadê o? Você não fez isso com a paleta de cores da tua mãe. Novinho que ela comprou, não, né? Meu Deus do céu, mano. O que essa garota fez, cara? Olha, quebrou tudo, mano. Você sabe que você vai apanhar, né?
Você sabe que tua mamãe vai te bater, né? Ai, mamãe. Mamãe, sei que se vira com ela agora. O que você fez? Você quebrou tudo, cara. Como é que você consegue fazer isso? Tudo misturado. Meu Deus do céu. Nem pra esse safado me avisar. Apesar que ele tá latindo, né? Meu Deus. Qualquer coisa eu falo que foi ele, que foi o cachorro. Não, me dá aqui, não pode. Dá esse aqui. Não, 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 me dá aqui, filho. Me dá. Esse aqui não. Toma aqui teu brinquedo. Tá com fome? Né? Toma aqui a madeira, então, um pouquinho. Caraca, filho. Ah, já era, quebrou, não tem nem. É. Paleta novinha. Brush kit de maquiagem da tua mãe toda. Também que ela teve que deixar o um negócio em cima da cama aqui, velho. Meu Deus do céu, parece que não pensa. Ah, sinto muito. Ela comprou outra. Tá rindo? Tá rindo? Ri pra não chorar. Quando tua mãe chegar, você resolve com ela. É, tua mãe. Mamãe saiu. Vai ficar com o papai agora um pouco aqui. Vem cá. Ó. Saiu com a vovó. É, com a vovó. Vamos tomar um banho agora, vamos? Tomar um banhozinho? Deixa eu ver como é que tá a fralda. Aí, ó, tá vendo? Não fez cocô, mas fez xixi. Vamos tomar um banho? Vamos? Aproveitar que tá cedo. Aqui, isso. Pera aí, deixa o papai passar sabão aqui. Pronto. Segura aqui o patinho aqui, ó. O pato. É, não gosta do patinho? Então segura ele. Imita o pato aí, imita. Como é que o pato faz? Assim que ele faz? Ah, entendi. Acho que é esse sabonete aqui mesmo. Qualquer coisa. Aí tá até mais quietinha, tá vendo? Faz tanto tempo que eu não te dou banho. Da última vez você fazia uma pirraça pra tomar banho. Agora fica de boa, quietinha. Já tá mais grandinha, né? Daqui a pouco vai chegar a época de tomar só banho gelado. Você vai ter que puxar o pai aqui. O pai é cria de Bangu. Só banhozinho gelado, nada de banho quente. Tá cheirosinho agora. Papai colocar a fralda. Neném. Tá rindo. Tá sabe rir, né? Vou ter que trocar esse edredom aqui, cara. Acho que tua mãe chega. Não, tô ferrado. Vou colocar esse talco aqui. Acho que assim tá bom. Essa fralda aqui não tá nem dando mais em você direito. Vou botar essa camisa aqui de frio. Como você fica linda com essa roupa.
Assim, agora tá limpinha, não tá mais toda pintada, né? Vem cá, fica aqui com o papai. Ficar um pouquinho aqui deitado com o papai, que daqui a pouco já tem que te dar comida. Força. Cheio de coisa aqui pra digitar. Não aguentar mais isso. Pode deixar ela 1 minuto sozinha que ela já começa. Meu Deus do céu. Que foi, Sossô? Que foi? Calma, papai tá aqui. Calma. Papai tá aqui contigo, tá? Vem cá. Chorona igual a mãe, né? Pode deixar 1 minuto sozinha que já começa a berrar. Ah. Será que você tá com fome? Tá com fome, será? Tá na hora de dar almoço já, né? Dá 1h30. Vai dar 2 horas já. É pensar que você tomou café tarde. Vamos lá. Vê que a mamãe deixou pra você comer. Vem. Vou ligar aqui pra tua mãe pra ver o que ela deixou pra tu comer. Oi, vida. Esse franguinho desfiado aqui, esse macarrão, é pra ela? É pra dar pra ela? Ah, tá. Ah, tá, tô vendo aqui, tá bom. Não, ué. Ela tomou café à tarde, foi umas 10 e pouca que ela foi tomar café. Ela tava dormindo. Tá bom. Tá. Tá tudo bem, hein? É sério? Caramba. Fala com a mamãe aqui, fala. Fala. Não pode escutar a tua voz, já começa. Tá bom, vai lá. Qualquer coisa você me liga. Tá bom. Tá, vou cortar aqui. Beijo. Vamos comer o papá, vamos. Vamos papar um pouquinho. Falou em papá, se abre até um sorriso, né? Ai, ai. Esfomeada. Ih, acordou a fera. O que que foi?
Já contou uma morada já. Hein? O que foi, filho? Do nada, cara. Aqui, papai, aqui, vem cá. Calma, papai tá aqui, vem cá, vem cá. Calma. O que foi? Ih, meu Deus do céu, tá com fome, será? Acabou de comer, já quer? Meu Deus do céu, quer ver desenho? Vou botar aqui um desenho aqui, ó. Olha lá, olha lá o desenho. Olha o desenho. Não, quer ver desenho? Meu Deus do céu, mano. O que essa garota quer? Pera aí. Fica aqui, calma aí. Aqui teu brinquedinho que você gosta aqui, ó. Ó, pronto. Ó. Aqui a maquiagem da tua mãe. Aqui, ó. Pincelzinho que você gosta aqui, ó. Pincel aqui da tua mãe, ó. Pronto, ó. Isso aqui tu fica quieta, né? Meu Deus do céu. Tô dizendo. Só a maquiagem da mãe dela. Você sabe que também vai te pegar, né? Do nada a menina acordou toda. Eita, tá com TPM já nessa idade, tá? Já tá de. Nessa idade já tá de TPM? Que isso? Bipolar igual a mãe. Ah, brinca com isso aqui, não tem. Tá tudo quebrado mesmo, tudo. As paletas de cor toda diferente. Meu Deus do céu. Tá muito mimado assim. O quê? E quer passar no papai? É? Passa no papai então. Assim não, é. Acabou de tomar banho, já tá se sujando de novo. Meu Deus do céu. Tem que tomar outro banho, você sabe, né? É, tem que tomar outro banhozinho. Passa aqui, ó. Sim, filha. Isso. Vai virar maquiadora quando crescer. Só quer saber da maquiagem da mãe agora. Esqueceu dos brinquedos, esqueceu de tudo. Como se fosse adolescente. Isso. Aqui, ó. Ah, tá rindo? Eu sei que tá me deixando assim. Papai tá bonito, não tá? Papai não tá lindo? Tá rindo, né? Sem vergonha. Meu Deus. Mimadinha. Deu um susto, cara. Do nada acordou chorando. Tem que tomar outro banho, hein? Daqui a pouquinho. Depois a gente vai na pracinha, tá? Tá bom? Vou botar aqui a roupinha do Mengão, né? Teve o Mengão com o papai, daquele jeito. Banhozinho tomado. Hã? Pronto. Tirar uma foto aqui, ó. Mandar pra mamãe que a gente tá vendo o jogo. Tua mãe até agora não chegou, cara. Ligar aqui a televisão. Ué? Jogo hoje não? Ah, é, mano. Jogo é amanhã, cara. Confundi hoje. Já é terça. Não, mas não seja por isso. Vou colocar aqui um jogo antigo do Flamengo. Só pra não deixar o climinha cair. Que é um jogo do Mengão que o papai viu. 2011.
jogo aqui tem história aqui, ó. Santos versus Flamengo. Aqui, ó, 5x4. Vamos assistir aqui, porque também, apesar que assistir o jogo do Flamengo e o Flamengo de hoje em dia só tá dando sofrimento pra gente. Capaz de ficar com raiva. Aqui, ó, assistir lá. Neymar contra o Ronaldinho, vamos lá. Aqui no YouTube, deita aqui com o papai. Como ela gosta de ver o jogo, tá vendo? Eu tô levando você pro bom caminho já, ó. Em 2000 e... deixa eu ver. 2033. Você vai estar com quantos anos? Vai estar com 12 anos. Tá com 12, né? 12 aninho, né? Deixa eu levar pra ver a final da Libertadores. Flamengo e Palmeiras, a revanche. Eu, você e o Matheus. O tamanho não vai não, porque o tamanho não vai querer. Ou vai, não sei. Se ela não quiser ir, vai só a gente. Sem essa. Olha lá. Começou o jogo, filho. Você. Não tem nem como não escutar essa porta barulhenta aí. Pra quem falou que 4 horas ia estar em casa, né? 8 da noite já, quase. Como é que foi lá? Tá tudo certo? Comprinha, né? Sei lá, uma compra do mês que eu tô vendo daqui, sabe? Sei. Você sai com minha mãe, só Deus sabe a hora e o que que vocês vão voltar. A gente tá vendo um jogo do Mengão aqui. Botei ela toda de rubro-negra hoje. Toda de Flamengo. Te mandei a foto aí no teu WhatsApp, só que teu celular tá descarregado, acho, não chegou na mensagem. Ah, é um jogo antigo aí do Flamengo que eu coloquei. Um VT de 2011 contra o Santos. Achei que tinha jogo do Flamengo. Hoje a gente acabou cochilando aqui. Nossa, a garota não me deixou em paz um minuto aí. Você que pensa, quem dera. Você viu lá. Você viu a sala? Eu não vi nada diferente, não? Dá uma olhadinha lá de novo lá. Com atenção. Dá uma olhadinha. Só não vem gritando. Vai acordar a garota. Eu? O que que eu fiz? O que que tua filha fez, né? Que você quer dizer? O que você fez? Eu não dei nada. Você que deixou esse kit aqui em cima da cama antes de sair. E eu fui esquentar o café dela. Ela tava aqui brincando com o teu negócio toda pintada. Ah, Marcos, pelo amor de Deus, nada, vida. Você que deixou a parada aí, eu tenho culpa? Ué, como é que eu ia saber que também que isso aqui era teu kit? Eu nem reparei, eu nem tinha visto. Como é que você deixa o negócio em cima da cama assim, jogado? Ah, e agora?
Ela nem pegou, só pegou esse kitzinho aí mesmo. O outro você deixou ali em cima. Eu deixei pra ela brincar porque já tava tudo quebrado, já tudo. As paletas de cor e já, o que eu posso fazer? Ela, nossa, do nada ela começou a chorar, eu já tava ali. A única coisa que fez ela acalmar foi assim, isso da maquiagem. Aí eu dei pra ela. Tava toda ferrada já mesmo. Não tinha o que fazer. Não é minha vida, não posso fazer nada não, cara. Você que deixou um negócio ali, depois comprar outro. Ué, isso é baratinho mesmo. Eu nada. Ah, mano, vai começar não, né? O que eu posso fazer? Ah, não vai ficar mais bolada não? Achei que você ia ficar mais irritada. Ah, vou sim. Você que compra outra aí, você sai baratinho mesmo. Eu não tenho culpa de nada. Tua filha que é levada e você que deixou o bagulho em cima da cama aí. Então, você compra. Fica aqui com ela um pouquinho pra mim tomar um banho. Não tomei banho até agora. Meu. Ah, e aí, Teteu? Como é que você tá? Aí, com o mau olhão aberto. Ah, tá explicado. Tá vendo? Tomei. Só porque você tá aqui, ela não acordou. Se eu tivesse aqui sozinho, ela tava berrando já, gritando. Ela é muito carentezinha. Ela não pode ficar sozinha que já começa. Dei. Não, dei janta pra ela ainda não. Ela comeu pra caramba hoje. Tomou café tardão. Almoçou naquela hora, depois dei um pouquinho de mucilão pra ela. Depois a gente foi na rua, tomou sorvete, pouquinho. Tomou dois banhos ela enquanto não tinha tomado nenhum. Tomei agora só. Deixa ela dormir. Daqui a pouco ela já acorda, né? Esse é o problema. Daqui a pouco quem não vai dormir vai ser a gente. Ah, foi de boa até, não foi nada de diferente, não. Sozinha. É que eu nunca tinha ficado um dia sozinho com ela, né? Eu já fiquei. Aquela bem agarrada contigo. Mas foi tranquilo. Nada demais, não. Sou um ótimo babá. Sou um ótimo cuidador de criança. Eu nem chorou direito. Fica tão linda assim com essa blusa do Flamengo, cara. Nossa, fica tão. Deixa ele aqui com a gente. Tá cansada? Você tá muito de boa até para quem perdeu praticamente um kit quase por completo de maquiagem. Eu vou comprar nada não, quem te disse? Apesar que isso é baratinho, né? Não, mas você compra, você que deixou o bagulho aí em cima da cama. Não tem culpa não, filho. Não é? Eu olhei porque eu ia saber que. Primeiramente que eu não. Nossa, foi muito estranho. O cachorro do nada começou a latir. Aí eu chego aqui no quarto, ela toda pintada. E ela olhando assim pro cachorro. Marley olhando pra cara dela. Meu Deus do céu, foi uma doideira. Mas no fim deu tudo certo. Se é baratinho mesmo, você compra outro.
Você tem ali ainda, para de show. Ali, vários ali em cima. Você que ensina ela a fazer esse negócio aí de maquiagem, de brincadeira. Ela tá levando muito a sério, tá? Então, não tem culpa não. Vocês dois que se viram. Meu papel foi só entregar na mão dela pra ela parar de chorar. Lá na sala. Tá bom. Pedi uns lanchinhos aí pra gente comer. Porra. Muito.